Boa tarde a todos, ilustres convidados, prezados consórcios, boa tarde, minhas senhoras, meus senhores, bem-vindos ao Clube Militar Naval. Para quem não me conhece, eu sou o Comandante José Picoto, Presidente da Direção atual, e compete-me hoje aqui dar-vos as boas-vindas e fazer aqui uma pequena nota introdutória a este colóquio e a este evento que estamos aqui hoje a comemorar. Não posso deixar de dar uma palavra de apreço para os meus ilustres companheiros aqui de mesa e que vão ser intervenientes neste colóquio: o Almirante Vítor Crespo, Almirante Martins Guerreiro, o Coronel Vasco Lourenço e o seu Comandante Pedro Louré. Bem-vindos, muito obrigado por terem acedido ao convite e por terem disponibilizado desde a primeira hora para participarem neste evento. Há cerca de 3, 4 meses, quando o Almirante Martins Guerreiro me falou a primeira vez na possibilidade e na ideia de realizar este evento e comemorar este evento, que ficou na história também, um marco na história deste clube, não foi realizado aqui, foi realizado há, comemoramos hoje os 40 anos, não foi exatamente hoje, foi ontem, porque também a agenda do clube não permitiu um outro evento aí de caráter particular, mas que já estava agendado há muito tempo, invalidou que a comemoração fosse ontem, que seria o dia mais adequado, mas julgo que hoje estaremos bem a tempo, e até estamos aí já com o fim de semana à porta, temos mais tempo e mais abertura para, de horários para poder comemorar. Desde que nos foi lançado este repto, achámos, a direção agarrou com ambas as mãos e a resposta foi que só fazia sentido, efetivamente, ser comemorado no Clube Militar Naval. Não no mesmo espaço, porque o Clube Militar Naval teve esta evolução e para aqui, mas só fazia sentido. Depois foi fácil pôr o projeto em andamento e estamos satisfeitos de hoje ter aqui estes ilustres palestrantes connosco e a adesão que podemos registar aqui, pelo menos esta parte, e julgo que tenha continuidade e terá seguramente para o jantar. Esta reunião que estamos a comemorar aqui, portanto, da reunião de 130 oficiais, vinha espelhar um sentimento vivido nas Forças Armadas na época, e esse evento e outros que contemporâneos, de certa forma, foram premonitórios em relação à revolução que veio a acontecer pouco mais de um mês envolvido. Eu, pessoalmente, não vivi de perto esse ambiente. Tinha 11 anos na altura, mas estou aqui, estão as pessoas indicadas para falar pelo ambiente que se vivia na época e depois todo aquele período que se seguiu e poder falar e refletirmos aqui hoje um pouco também sobre ele. É incontornável também que no cenário atual de crise e austeridade que se vive, que a maioria das pessoas não se questiona de vez em quando, foi para isto que se fez o 25 de Abril. Eu não vou, como disse, não sou a pessoa mais adequada para falar sobre isso, não vou dissertar sobre isso, queria deixar só duas notas muito breves sobre esta questão. Julgo que os desvios e a irracionalidade da gestão financeira vêm de há muito tempo, não decorrem só destes dois ou três anos em que sentimos mais na pele essa austeridade, e também deixar uma nota positiva que o país já passou por muitas crises iguais ou piores que esta, e sempre deu mostra de uma resiliência e de uma coesão do povo que faz assegurar que a soberania nacional vai ser mantida e vamos sair de pé e de cabeça levantada desta crise também. Muito obrigado. Passava, não me alongava mais e passava a palavra ao Coronel Vasco Lourenço para a intervenção seguinte. Muito obrigado. Penso que posso falar sentado. Sim, sim. Boa tarde a todas e a todos. Eu estou aqui numa dupla qualidade. Presidente da Direção da Associação 25 de Abril, que agradece a atitude do Clube Militar Naval no âmbito dos 40 anos do 25 de Abril, que estamos a evocar, fazer esta evocação de uma reunião que foi importante. E estou também na qualidade de um dos que estava preso na trafaria e que recebeu a solidariedade aqui, fez ontem 40 anos, porque faz hoje 40 anos, estava eu a ver a televisão e a chorar de raiva e a gastar o meu vernáculo todo em relação à Brigada do Reumático, quando foi transmitida para a televisão aquela cena triste
dos reumáticos a prestar vassalagem ao Marcelo Caetano. E eu, de facto, na Trafaria, na Casa de Reclusão da Trafaria, tive a oportunidade de ver isso e calculam com que espírito é que assisti a isso. Portanto, foi uma manifestação dos camaradas da Armada que vinham acompanhando há bastante tempo a conspiração no Exército, sempre como observadores, sempre muito reticentes, porque mais avançados politicamente na discussão dos problemas já há bastante tempo, eram, muito naturalmente, tinham dúvidas do tipo de conspiração que se estava a fazer. Não era só na Marinha que isso existia, no Exército havia muita gente a duvidar. Não me esqueço, por exemplo, logo numa reunião, ainda nos inícios de outubro, em que estávamos a discutir em casa do Diniz de Almeida, no apartamento dele e do Pita Alves, estávamos a discutir os problemas e a certa altura o Fabião disse: epá, quando for preciso pegar numa G3, chamem-me. Agora andar à volta de papéis, não tenho paciência para isso. E eu disse na altura: pois é, mas até chegar à situação de termos condições para pegar na G3, vamos ter que partir muita pedra. E mesmo assim, a pedra partida foi muito rápida, porque foram menos de 9 meses em que, desde o início da conspiração até ao 25 de Abril, se conseguiu avançar. Portanto, estávamos neste tipo de situações, os camaradas da Marinha tinham estado, penso, 4, em Cascais, no dia 5 de março, ainda como observadores, tinham assistido àquela confusão toda, de uma reunião extraordinariamente tumultuosa, mas extraordinariamente importante pelas decisões que lá foram assumidas, e depois tiveram esta atitude em relação à retaliação que o poder fez face ao movimento dos capitães. Na altura já não era o movimento dos capitães, era o movimento dos oficiais das Forças Armadas, depois mais tarde é que veio a ser o MFA, mas foi uma atitude que fez aproximar de uma forma definitiva os camaradas da Marinha dos camaradas do Exército e da Força Aérea, enfim, com muito mais complicações ainda, porque em Cascais eles já estiveram, não como observadores, mas como intervenientes, mas tiveram a maioria, o representante deles, que se assumiu como falando em nome de 200 oficiais, na altura, acho que já era major, o Seabra, ele é do meu curso, mas na Força Aérea só vem mais rápido, portanto acho que já era major na altura, dizendo em nome de 200 oficiais da Força Aérea, quer dizer que não aceito o que aqui está a ser discutido, porque fala-se no direito da autodeterminação, a autodeterminação é a independência, e isso nós não aceitamos. E, portanto, é nesta situação que tem, de facto, uma importância muito grande a atitude que os 125 oficiais que votaram aqui a moção de solidariedade com nós que estávamos a ser fruto de retaliações. Portanto, muito obrigado, não é? Em nome da associação e em nome pessoal, muito obrigado, com 40 anos de atraso também, pela solidariedade que então nos prestaram. Eu recordo que, na Casa da Reclusão da Trafaria, além de mim, estava o António Ribeiro da Silva, que tinha sido transferido também esse para o Funchal, e estava o Pinto Soares, o Nuno Pinto Soares, que tinha sido quem nos tinha ido entregar ao quartel-general no dia 9 à noite, depois de nos terem raptado. O Carlos Clemente, como não tinha saído de casa a tempo de ser raptado, acabou por ser metido no avião e mandado para a Angra do Heroísmo. Portanto, o Martelo tinha sido transferido de Lamego para Bragança. Já nessa altura consideravam, ou de Lamego ou de Agda, acho que era de Agda, para Bragança.
já nessa altura consideravam Bragança um lugar de degredo, de maneira que a situação parece que não se alterou muito, mas pronto, estamos aqui a evocar isso, pois na altura do debate, se houver alguma questão a colocarem, terei muito gosto de responder. Por já, um grande abraço de solidariedade a todos. Obrigado.